Quando você procura uma escola de idiomas, você procura a melhor escola de idiomas. Por que a Wizard é a melhor, Alberto? Hoje, vocês vão saber por que a Wizard é a melhor escola do mundo na visão dos nossos alunos. E eu estou aqui com o Little Wiz, que vai nos dizer por que, Little Wiz, a Wizard é a melhor escola do mundo na visão dos nossos alunos. Como é? Existe outra? Bom, além de tudo, eu me divirto. E por que se ensinasse um idioma de outro planeta? Seria a galáxia. É isso aí. Quando você vê, já está falando inglês.